E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Galera, vamos aqui a mais um belo vídeo mostrando a nossa bela natureza e os animais. E para todos ficarem sabendo, quero deixar aqui um comunicado importante, que a intenção de todos os nossos vídeos é educativo. A gente apenas mostra os animais. A gente não prende, não maltrata nenhum. E como prova, você pode ir ver até o final do vídeo. E também todos os animais estão soltos na natureza, galera. Vamos deixar aqui um comentário educativo, como sempre, para que você que cria um animal preso, um animal silvestre, você pode ter um animal próximo à sua casa sem ser em grades. Você pode colocar alimentos, assim como eu, e o animal poderá sempre estar lhe visitando. Também, galera, deixar aqui mais uma informação, um conselho para que venhamos a cuidar da natureza, não fazendo queimadas, não poluindo os rios. E vamos ao nosso vídeo, galera. Vamos ver aqui esse vídeo que é de uma armadilha gigante, galera. Vamos ver aí quantos a gente consegue capturar e logo em seguida soltar no mesmo instante. Galera, a intenção é apenas mostrar os animais e também alimentá-los, né? Aqui no nosso sítio a gente tem esse comedouro. E a gente coloca quirela de milho e também alpiste. Também temos outros comedouros de frutos e também bebedouros, né? Para os animais ficarem hidratados. Então, galera, como vocês podem ver aí no vídeo, tem vários galos de campina, né? Não sei como é conhecido na sua região, mas aqui na minha é conhecido como galo de campina. Esse pássaro é muito lindo, galera, e ele também anda em bandos. E como você pode ver, acaba de chegar aí um bando aí no nosso comedouro. Galera, eu fico muito feliz de ver os animais assim soltos na natureza, voando, também se reunindo, né, galera? Aqui no nosso sítio a gente não cria nenhum animal solto. Nem galinha, nem animais domésticos a gente não cria soltos, né? Desde criança que eu sempre penso dessa forma, né? Não tenho nada contra quem cria, mas o conselho que eu dou é esse, né? Se você quer ver um animal na sua casa, veja ele livre, né? Você pode colocar o alimento ali, ele virá todos os dias. Aqui, galera, no nosso sítio, inclusive os animais fazem ninhos aqui nas árvores frutíferas que tem aqui no nosso sítio. Eu mostrei aí para vocês a pombinha branca que conseguiu tirar aí os filhotes no ninho aqui no nosso sítio. Ela já tá com novos filhotes grande, galera. Vou postar um vídeo aí para vocês verem. Ela tirou os filhotes, né? Conseguiu criar e eles voaram no ninho. Então ela ponhou novos ovos e os filhotes já estão grande, galera. Vocês verão aí nos próximos vídeos. Então, galera, vamos ver aqui quantos a gente consegue pegar nessa arapuca gigante. A arapuca, ela é uma armadilha ancestral, né? Que já foi utilizada aí como modo de sobrevivência até hoje, né? Ela pode ser utilizada como modo de sobrevivência quando alguém se encontra perdido ou para saciar a fome, né? Pegando, capturando algum animal para não morrer de fome. Então a arapuca, ela é muito conhecida aí. Galera, já vai deixando o seu like antes que você esqueça. E também, se você não for inscrito no canal, se inscreva e não perca mais nenhum vídeo. Então, galera, conseguimos capturar 4 e agora vamos fazer a soltura como sempre.
Percebam só, galera, esse que está menos bravo é um filhote. A coloração da cabeça dele é um vermelho fraco ainda. E somente fica um vermelho forte quando ele já é um adulto, né? Então estou fazendo a soltura de todos. Perceba que ele ficou ali um pouco sem se bater. Eu tentei pegá-lo com a mão, mas logo ele em seguida ele voou. E se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like aí, pois a gente sempre está ajudando aqui a natureza e os animais e fazendo aí um vídeo educativo para todos. Também não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber os vídeos novos. Agradeço aí a todos vocês que estão sempre assistindo e dando força.